Guadalupe! Guadalupe! Diego, estamos separados para sempre. Para sempre. Guadalupe, meu amor, eu não quero ver você chorando. O que mais quero nesta vida é a sua felicidade. Você não é a minha felicidade. Mas eu sou seu marido. Não é só meu marido. É meu dono, Lisandro. Você me comprou. Não, por favor. Não pense nisso. Guadalupe, eu te amo. Quero fazer você feliz. Quero que sejamos felizes, nós dois. Mas para isso, temos que fazer a nossa parte para termos um lar feliz, normal e tranquilo. Repleto de amor. Com filhos. Filhos? Sim, meu amor. O que tem de estranho? Somos casados. Algum dia teremos um filho.